Want some money? Sou Diana Nips, sou bailarina, coreógrafa, autora e ativista. Estou aqui na Culturgest com a curadoria de um ciclo que se chama Corpos Políticos, que cumpre um bocadinho a linha de pensamento e de trabalho que tenho estado a organizar ao longo dos últimos anos, em função da historiografia, dos corpos não normativos e de criar formações, conferências, performances, e dar acesso a artistas com deficiência, no sentido de repensar como é que estes corpos são organizados e pensados na sociedade. A memória que eu tenho, mais antiga, na Culturgest, é da primeira vez que eu entrei aqui com mobilidade reduzida, e na altura a Culturgest ainda não era acessível. E a casa de banho do primeiro piso é uma espécie de instalação muito divertida de ir visitar, recomendo, que me relembra muito um espaço que poderia ser performático de BDSM, com barras e dourados e vermelhos e um degrau, tipo uma espécie de trono. Aparentemente está a ser reformulada, mas é um espaço bastante imponente que recomendo ir visitar. Eu acredito que a arte traz e nos leva para um lugar político que pode reformular todo o sistema social. Na verdade, acho que a voz dos artistas no palco é uma voz privilegiada, que, salvo exceções, não é silenciada e que deve ser usada em função de repensar isso.